prends ma meilleure spaline. Ouais. Oh. Oh. T'as du fils, hein? Tá de. Corre na boca. Não, mãe. Olha, olha o que a Carla falou. Pode. Não é com na boca dele. Ele quer correr. Ele quer correr. Ele não quer que a pessoa segure, não. Devagarzinho. E o pior, menino, que acontece que a gente não consegue nem sair do canto, né?